Bem-vindas ao canal Ho'oponopono 108. Inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Este canal vai te ajudar a praticar o Ho'oponopono de forma profunda e transformadora. Se você tiver um Japamala, use-o nesta meditação. Cada prática torna seu Japamala mais poderoso e protetor. O Japamala é um colar sagrado de 108 contas usado em práticas meditativas. Cada conta representa uma repetição do mantra, ajudando você a manter foco e consciência plena. O número 108 é sagrado em diversas tradições, representando completude e a conexão entre o físico e o espiritual. Como praticar? Segure seu Japamala e a cada repetição, passe para a próxima conta, criando um ritual poderoso de cura. Se não tiver um Japamala, não se preocupe. Você pode acompanhar apenas ouvindo, repetir as afirmações em voz alta ou lê-las em silêncio. O mais importante é sua intenção genuína de cura, perdão e transformação. Hoje vamos trabalhar a cura da rejeição, abandono e feridas da infância. Encontre um lugar tranquilo, sente-se confortavelmente, respire fundo e vamos começar. Que esta prática traga paz, cura e amor ao seu coração. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de ter me sentido rejeitada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de não ter me sentido amada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero todas as mágoas da minha infância. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor do abandono emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a sensação de não ter sido escolhida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a memória de ter sido ignorada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido acolhida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de ter me sentido sozinha. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o medo de ser rejeitada novamente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança interior ferida dentro de mim. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido protegida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de ter me sentido invisível. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero memórias de rejeição feminina. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de não ter sido validada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o sentimento de não ser suficiente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de ter me sentido inadequada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o medo de não ser amada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida do abandono materno. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de ter me sentido rejeitada pela família. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a memória de rejeição emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero padrões de rejeição herdados. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo feridas emocionais antigas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido compreendida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de abandono interno. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero memórias de rejeição da infância. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de não ter sido priorizada. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a tristeza de ter sido deixada de lado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de não ter me sentido segura. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o medo de não pertencer. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor da exclusão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a rejeição que vivi como menina. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança que se sentiu rejeitada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a ferida de não ter sido acolhida emocionalmente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de ter me sentido descartada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a sensação de abandono afetivo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo memórias de rejeição inconsciente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido cuidada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de não ter sido ouvida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a crença de que não sou amada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a rejeição que mora em mim. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero padrões de abandono emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo feridas de rejeição feminina. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido vista. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de solidão interna. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero memórias de exclusão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de não ter pertencido. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a ferida de rejeição emocional profunda. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança interior abandonada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido escolhida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo memórias de abandono inconsciente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o medo de ser rejeitada nos relacionamentos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de rejeição afetiva. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor emocional guardada no coração. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de abandono emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero memórias de rejeição materna. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a falta de acolhimento emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a crença de não ser digna de amor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de não ter sido amparada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero padrões de rejeição repetidos. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo feridas profundas da infância. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido nutrida emocionalmente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida do abandono interno. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Libero a rejeição que me fez duvidar de mim. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a insegurança emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido amada como precisava. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança que se sentiu abandonada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a ferida de rejeição silenciosa. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor emocional reprimida. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero memórias de rejeição afetiva. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de não ser importante. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a rejeição que moldou minhas escolhas. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo padrões de abandono emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido cuidada com amor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida da rejeição inconsciente. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero o sentimento de solidão emocional. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança interior ferida pela rejeição. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido escolhida primeiro. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo memórias de rejeição do passado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a ferida de abandono emocional profundo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a dor de não ter sido amparada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero padrões de rejeição que não me pertencem mais. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a memória de rejeição guardada no corpo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor emocional acumulada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a sensação de abandono afetivo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a rejeição que afetou minha autoestima. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida de não ter sido valorizada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido aceita. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança interior rejeitada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero memórias de rejeição emocional feminina. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida do abandono interno profundo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido acolhida com amor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo padrões emocionais de rejeição. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a sensação de não ser digna de amor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo memórias de abandono da infância. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a rejeição que moldou minha dor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a ferida emocional da rejeição. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero padrões de abandono que não me servem mais. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo a criança que precisou ser forte sozinha. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Libero a dor de não ter sido acolhida emocionalmente.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Curo completamente a ferida da rejeição.